Parei no toicinho. Aqui deu uma sumida, o povo pegou muito, mas tinha muito jacaré aqui na barra. Tinha, né? Aqui? Comeu muito. Jacaré, ó. Sabe o que chama jacaré? Pra não dar na loma que é tatis. Não, mas jacaré mesmo, que o jacarézão mesmo. Jacaré. Ah, você fala jacaré. É, os caras andam matando demais. Ah, pegou demais. Começou a matar, porra, demais. A gente ia à noite, depois tava o cara pegar um, dois, deixar oito lá. Não, os caras de um dia pro outro, vlup, sumiu os 10. Aí matou pequeno com grande e tudo, aí, aí foi predatório. Não, aí não. Agora tu vem aqui. Não tem nenhum mais, né? Tu viu aí, né? Igual aqui, tu vê aqui, tu viu as bolsas de capivara aqui. Eu vi, aqui, mata uma ou duas capivaras, beleza. O ano que vem tu mata uma ou duas, não. Mas os caras querem matar todo dia. Aí mata as mães, os pais, os filhotes, aí caiu. Aí acaba, acaba. E aqui na barra tem que passar tudo demais pra destruir. Ei, Ricardo, agora você não vê um jacaré aqui mais? Aqui não. Nem aqui, nem nos outros açudes. Na barragem da Gé. Acabou, rapaz. Na barragem da Gé. Noite, ó. Você tava batendo logo. Vara. Você viu os farol do zóio dele? Ô, moço, mano. Era. É, e tudo na barragem da Gé. Logo, logo. É. Você vai falar. Vai ver. O Ibama fala assim, ó. Olha. Todo mundo tem direito de matar uma capivara por um dia. Por mês. Vamos por ano. Assim, por mês. Na barragem da Gé. Sim, demais. A barragem de Anajé está pisteada de capivara. É? Agora para mim foi igual e piranha também. Vai chegar a hora que ele ia. Não, piranha está pisteou. Ei, a vermelha já pisteou já. Agora você pega os grandes, grande, hein? Ela cresce, dá pra. Ó, nós pegou umas, ó. Então, a vermelha é boa. É boa porque é grande, você come. Não é igual a preta e a branca. A e a carne é boa, viu? A piranha vermelha é gostosa. Ninguém quer pegar. Nem quer pegar igual a vermelha, porque é grandona, tem carne. Ei, Marcão, vamos procurar uma hora aí, programar pra gente ir lá, né não? Bora, bora, Marcão. Lá tem a casa pra nós ficar. Tem a casa, lá na... É. Lugar de dormir. Os parentes dele também estão na casa lá. Tem um amigo dele lá, né, chefe? Quem é? Fala os nomes que a gente não conhece. Abimael. Abimael Magrinho. Quer ver os irmãos dele onde tem uma loja? Saindo lá pra... Ó, quando vai entrar pra ir pra praia, tem logo uma loja. Tu já sabe onde é? Geladeira, lá? Eu não sei, é uma loja do quê? É uma loja. Vai entrar pra ir pra praia. Vai entrar, você tá na BR, que você vai entrar à esquerda. Aí tem uma loja azul, bem de esquina, assim, grandona. Eu acho, não sei se é de geladeira, de... Não. De conserta de geladeira, o que conserta lá? Eu sei. É na saída pra... Ó, tem um boteco aqui do lado, eu só conheço o boteco. É. Tem um boteco da. Eu vou falar. E a dele é do lado esquerdo, assim. Isso. Ó, indo pra prainha. Isso. Você falou na Goiânia Azul lá. É uma loja grandona, eu não sei que é um oficina de alguma coisa. Como é que fala? Do que não é de roupa, não, rapaz? Não é de roupa. Mas vamos pra razoeira. Esse é uma loja de roupa. Vou ter que pegar, Ricardo. Bora! Foi falar que o barquinho andava, o caiaque engasgou. Moda Ailton Senna, ligado? Roda aí o Tucena ligado. Aqui é bonito, viu? Gostei demais.
Tu começa por aí, né, cara? Armar, fala um lugar pra uma armar a rede. Depois que eu acabar as águas, perto de onde os meninos tá, você já vai ver o chão. Aqui, ó, daqui pra dentro começa a ser tudo raso. Aqui eles vão poder entrar até a cintura. Aí... Então eu vou armar nesse pauzinho aqui, ó. Pode? Pode repetir. Vou armar, só tem uma. Igual que esse pauzinho ali é melhor pra me achar ele. Do pauzinho pra lá pro raseiro, né? Isso. Já armou uma? Demora. Aí depois pra olhar é mais rápido. Vou armar minha rede. Que eu vou armar naquele pauzinho ali, ó. Armar nesse pau. Ué, o pau tá podre. O pau quebrou. Ah, sacanagem. Peguei no pauzinho, não aguento não. Deixa eu. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Eu vou tirar ele daí. Deixa ele aí. Aqui é o raseiro. Vou armar essa galha aqui. Essa gaia. Vem pra lá assim, ó. Vamos aqui. Bora, pessoal.
tu pintasse de um verde fluorescente, ficava melhor, viu? Viu, viu, Ricardo? Era. À noite, né, pra você, de longe você viu. Tu dá as parências com um amigo meu, moço, que é locutor de rodeio. Locutor de rodeio? É, Rick Bahia. Lá de Conquista. Moço, mas parece, né? Aí pra botar um 6 aí, que ó. Tô piaba doidado. Aqui não vai mais de 30, que limpou aqui, viu? Pronto. É o lugar que você falou que nunca deixou tu na mão? Não, aqui não deixa não. Então tu tem que... embora, vocês vão ver peixe daqui. Tu tem que investir aqui, que eu tô falando. Garanto pra vocês, vocês vão ver peixe daqui. Você vai vir puxar aqui, você vai ver quanto vai estar esticado. Né? Pronto. Não vem só tarde não. Aqui quando der uma hora da tarde já começa a vir. Tem que tirar duas, três, vai ficando. Repor que as piabas comem muito aqui. É, aqui as piabas comem de boa. As piabas comem piaba? Come. Não sabia não, PC. Oh. Eu sei que piranha come piranha. Come piranha. Piaba come tudo. E no mar rasinho assim, pode botar, Ricardo? Ou não? Pode. Então vou botar. Tá bem raso aqui, ó. Eu botei 5. Agora o Ricardo já botou uns 20 ou mais. Eu tô ajudando ele. É. Tem uns branquinhos aqui marcando, não tem como perder não. Já armei, eu só trouxe 3 paninhos, moço. Armou lá, né? Armei 2 lá e 1 aqui. Ih, que era mais fácil aqui, ó. Não, mas aqui ele vai vir comigo aí, até 6 horas. Quando eu vim, quando eu vim. É que a mulher, moço, eu não posso chegar muito tarde não, que a mulher tá braba. Tá certo, você passou uma semana. Eu fiquei uma semana na Barra de Anajé, mais cizinho. É, aí ela falou, você não cansa de pé, você não vai trabalhar mais não? Aí falou, de jeito. É, não, conta trabalhando. Eu falei, calma que eu vou trabalhar, deixa o dinheiro acabar primeiro. Pra ganhar outro. Né? Esse negócio tá aguardando, não dá certo. Não dá certo ficar guardando dinheiro não, falei pra ela. Já tá bebo já, moço, eu conheço. Quando ele fica quieto, você já tá bebo.